Louco. Olha um caminhão. Caiu. Corra sem otimismo. E olha o jeito que ele sai da pista, né? Na velocidade. Que loucura esse é o nosso dia que chamava o Jesus. Olha. Cadê o olho? Jesus, misericórdia. E agora, no lado não passa, ele vai ter que ir por cima do viaduto. Que no lado não vai passar. Nem no viaduto não vai passar. Vai entalar? Olha a velocidade. Meu Deus. Na visão dele passa. Mãe querida. Meu Deus. Meu Deus, vai cair fora! Gente, a casa vai cair, gente. Literalmente. Não, não me vai deixar a casa andar. Deixa ele já. Gente, que perigo. Mãe, misericórdia. Gente, espera a casa passar. Olha só. Misericórdia. Que legal. Nós é só pintura, né? Eu já vi um monte de gente ir morar pra Chapecó pra levar a casa junto, é o primeiro. Eu já que eu não queria contar, mas é a minha.